Y creó Dios al hombre a su imagen, y a imagen de Dios lo creó, varón y hembra los creó. Y creó Dios al hombre a su imagen, a imagen de Dios lo creó, macho y los crió. Y los bendijo Dios y les dijo: fructificad y multiplicaos, llenad la tierra juzgarla, y sojuzgadla, y señoread en los peces del mar, en las aves de los cielos y en todas las bestias que se mueven sobre la tierra. E Deus os abençoou, e Deus lhes disse: Frutificai e multiplicai-vos, e enchei a terra, e sujeitai-a, e dominai sobre os peixes do mar, e sobre as aves dos céus, e sobre todo o animal que se move sobre a terra. Agora, em el capítulo dos, Agora no capítulo 2, versículo versículos e 17. 16 e 17: E mandou Jeová a Deus ao homem, dizendo: De todo árvore del huerto poderá comer. Más del árbol de la ciencia del bien y del mal no comerás, porque el día que de él comieres, ciertamente morirás. Y ordenó o Señor Dios al hombre, diciendo, de toda árvore del jardín comerás libremente, mas da árvore de la ciencia del bien y del mal, de ella no comerás, porque no el día que de comerdes certamente ciertamente morirás. Que Dios bendiga su palabra en esta mañana. Que Dios abençoe su palabra en esta mañana. Y nos ayude a que podamos vivirla. com todo nosso coração e que nos ajude que possamos vivê-la com todo nosso coração esse é o desejo de todos nós este é o desejo de todos nós podem tomar seus lugares são tão amáveis podem tomar seus lugares se são tão amáveis em esta manhã vamos estar abordando um tema nesta manhã estamos estaremos abordando um tema que leva por título que leva por título el y la o tempo e a eternidade o tempo e a eternidade recuerde El título de nuestro tema. del título de nuestro tema. El tiempo y la eternidad. El tiempo y la eternidad. Eh, hemos leído ahí en la Biblia. Hemos leído ahí en la Biblia? Cuando Dios hizo el primer matrimonio aquí sobre esta tierra. Cuando Dios hizo el primer casamiento aquí sobre esta tierra. Entre nuestros primeros padres, Adán y Eva. Entre primeros pais, Adão y Eva. Esa fue la primera boda que hubo sobre la tierra. Esas fueron las primeras bodas que acontecieron sobre la tierra. Y el que le hizo la ceremonia fue Dios mismo. Y quien hizo la ceremonia fue el propio Dios. Él fue el que ofició allí en esa boda. Fue él quien ofició ahí en este casamento. Eh, pronunció bendiciones sobre ellos. Pronunció bendiciones sobre ellos. Le dijo fructificar. Les dice fructificar. Subjugar la tierra. Subjugar la tierra. multipliquense. Multiplíquense. Fue el primer matrimonio que hubo sobre esta tierra. Fue el primer casamiento que aconteció sobre esta tierra. Cuando Dios les dijo a ellos que se multiplicaran. Cuando Dios les dijo a ellos que se multiplicasen. Que, trajar, que, que trajeran hijos a la tierra. Que trajeran hijos a la tierra. Dios en ningún momento les estaba diciendo a ellos que era a través del sexo. Dios en ningún momento les dice que era a través del sexo. Los hijos de Dios en el plan original y el plan perfecto de Dios Los... iban a venir era por la palabra. Los hijos de Dios en no el plan original y perfecto de Dios irían a venir era pela palabra. Quisiera eh, que oyéramos el significado de la palabra fruto. quisera que ouvíssemos o significado da palavra frutificar. Eh, Querer dizer produzir frutos na terra ou uma planta. Quer dizer produzir frutos a terra ou uma planta. Eh, tiene outro significado. Tem outro significado. Produzir bons resultados uma coisa. Produzir bons resultados uma coisa. De modo que quando Deus lhe disse a el hombre y a la mujer. de maneira que quando Deus disse ao homem e à mulher, em cerimônia de casamento, nessa cerimônia de casamento, que frutificaram, que frutificassem, lhes estava dizendo que eles como pareja, eles como união matrimonial eles estava dizendo que eles, como casal, como união matrimonial, tinham que produzir bons resultados. Teriam que produzir bons resultados. E isso não ha cambiado até o dia de hoje. E isso não mudou até o dia de hoje. O Senhor todavia demanda lo mesmo. Ainda o Senhor solicita a mesma coisa. Para uma união matrimonial. Para um casamento. Para um hogar. Para um lar. Para uma família. Para uma família. Dios demanda que tiene que producir buenos resultados. Dios de, quiere que produzcan buenos resultados. Eso fue lo que le quiso decir él a Adán y a Eva. Fue eso que él quis decir para y Eva. Un matrimonio tiene que producir buenos resultados. Un casamiento tiene que producir bons resultados. Tiene que ser un testimonio viviente de la palabra de Dios. Tiene que ser un testimonio vivendo de la palabra de Dios. Tiene que ser un buen ejemplo. Tiene que ser un buen ejemplo. Tienen que ser cartas. escritas y leídas de todos los hombres. Tem que ser cartas escritas e lidas por todos os homens. Dios no ha cambiado. Dios não tem mudado. Dios sigue siendo el mismo. Dios continua sendo mesmo. Y todavía sigue con los mismos requerimientos. E ainda segue com os mesmos requisitos. La palabra a subyugar. A palavra subjugar. Acción de ejercer la autoridad. Ação de exercer a autoridade. O el gobierno violenta, ou o governo de forma violenta o governo de forma violenta subjugando ou sometendo ao outro subjugando ou submetendo o outro record que o eh, senhorlhe a e a, a Eva. lembre se que o senhor disse a adão e eva que sojuzgaram a terra e subjugassem a terra que señoriaram que fossem senhores sobre as aves, sobre as aves, os peces os peixes, las bestias, as bestias, as bestas, os ventos, os ventos, el hombre o homem, era el amo da terra, era o senhor da terra, el homem era o senhor da terra, o homem era o senhor da terra, o hombre. Antes de la caída era el Dios de la tierra. El hombre antes de queda era el Dios de la tierra. Él le daba órdenes a toda la naturaleza. Él daba órdenes para toda la naturaleza. Y la naturaleza le obedecía. Y la naturaleza obedecía. Él era el, el que gobernaba todo. Él era el que gobernaba todo. Por eso el Señor le dijo que señoreara. Por eso el Señor le dice que fuese señor. Él era el Señor de la tierra. Él era el Señor de la tierra. Amém, hermanos. Amém, irmãos. Muy bien, muy bem. bien. Cuando Dios en el principio dijo, hagamos al hombre. Quando Deus disse no princípio, façamos o homem a nuestra imagen conforme a nuestra semelhança", a, a nossa imagem conforme a nossa semelhança. Eh, dijo el profeta del Señor que lo que Dios creó foi un hombre espíritu. Disse o profeta do Senhor que o que Deus criou foi um homem espírito em uma teofania. Uma teofania. Lo hizo a imagem e semejanza de él, O fez a imagem e semelhança dele. Porque, Juan 4, 24 dice Por... es Porque João 4:24 diz que Deus é espírito. Porque João 4:24 diz que Deus é espírito. Então, quando Deus criou o homem a imagem e semelhança dele Então, quando Deus criou o homem a imagem e semelhança dele, hizo un hombre espíritu. Fez um homem espírito. vamos a génesis capítulo 2 vamos a génesis capítulo 2 verso 4 al 8 versículo 4 a 8 estos son los orígenes de los cielos y de la tierra cuando fueron creados el día que jehová dios hizo la tierra y los cielos Estas são as origens dos céus e da terra quando foram criados, no dia em que o Senhor Deus fez a terra e os céus. E toda planta do campo antes que fizesse na terra, e toda erva do campo antes que nascesse, porque Jeová Deus ainda não havia feito chover sobre a terra, nem havia homem que lavrasse a la terra. E toda planta do campo que ainda não estava na terra, e toda erva do campo que ainda não brotava porque ainda o senhor deus não tinha feito chover sobre a terra e não havia homem para lavrar a terra isso prova que hombre que deus criou a imagem e semmelhança dele era um homem espírito isto prova que deus o homem que isto prova que o homem que deus criou à sua imagem e semelhança era um homem espírito porque não havia homem que lavrasse a terra porque não havia homem que lavrasse a terra porque um espírito não pode Eh, agarrar o tomar un instrumento para cultivar porque un espíritu no puede agarrar o tomar un instrumento para cultivar por eso no había hombre para que labrase la tierra por eso no había hombre que labrase la tierra el verso 6 o verso seis. sino que subía de la tierra un vapor el cual regaba toda la faz de la tierra un vapor por subía de la tierra y regaba toda la faz de la tierra entonces jehová dios formó al hombre del polvo de la tierra E soplou em sua nariz aliento de vida, e foi o homem um ser viviente. E formou o Senhor Deus o homem do pó da terra, e soprou em suas narinas o fôlego da vida, e o homem foi feito alma vivente. E Jeová Deus plantou um huerto em El Edén, al oriente, e pôs ali o al homem que havia formado. E plantou o Senhor Deus um jardim no Éden, da banda do oriente, e pôs ali o homem que tinha formado. Quero sua atenção aqui. Quero sua atenção aqui. O primeiro homem que Deus criou a imagem e semelhança dele foi um homem espírito uma teofanía o primeiro homem que deus criou a sua imagem e semelhança foi um homem espírito uma teofanía e el outro homem não foi um homem criado sino que foi um homem formado e o outro homem não foi um homem criado mas foi um homem formado del polvo de la tierra do pó da terra que hizo dios que fez deus aqui estava o homem espírito Aquí estaba, aquí estaba el hombre en forma de teofanía. Aquí estaba el hombre en forma de teofanía. Y aquí estaba el otro formado del polvo de la tierra. Y aquí estaba el otro formado del polvo de la tierra. Yo cogió el hombre eh, eh, que era una teofanía. Dios creó un hombre que era una teofanía. Y lo depositó en el hombre que fue formado del polvo de la tierra. Y lo depositó en un hombre que fue formado del polvo de tierra. Y vino a ser un ser viviente. Y vemos a ser un y a ser vivente ser viviente. ¿Qué llegó a ser el hombre eh, en esa condición ¿Qué llevó el hombre en esa condición dice el profeta del señor lo siguiente, siguiente conducta y doctrina página 305 conducta y doctrina página 305 ahora algún día regresaré allá ahora, algún día regresaré allí. y entonces cuando la teofanía venga a ser Carne inmortal otra vez. Y entonces cuando la teofanía viene a ser carne inmortal otra como vez. Como lo era en el principio. Como era en el principio. Entonces eh, cuando Dios coyó a este hombre que era una teofanía. Entonces cuando el hombre crió este hombre que era una teofanía. Y lo metió en el otro formado el polvo de la tierra. Y lo colocó en el otro formado pelo el polvo de la tierra. Vino a ser teofanía en carne inmortal. Vino a ser teofanía en carne inmortal. Él no moría. Él no moría. Él era eh, tan eterno como Dios es eterno. Él era tan eterno como Dios es eterno. Génesis capítulo 2, verso eh, 16. Génesis capítulo 2, versículo 16 y 17. y 17. Y mandó Jehová Dios al hombre diciendo: De todo árbol del huerto podrás comer. E ordenou o Senhor Deus ao homem, dizendo: De toda árvore do jardim comerás livremente. Mas do árbol da ciência do bem e do mal não comerás, porque o dia que dele comeres, certamente morirás. Mas da árvore da ciência do bem e do mal dela não comerás, porque no dia em que dela comeres, certamente morrerás. recuerde o que acabou de decir el santo profeta de Deus. Lembre-se do que acabou de dizer o santo profeta de Deus. el hombre em essa condição o homem nesta condição era teofania em carne imortal. Era teofania em carne imortal. Agora algum dia regressarei a lá. Agora algum dia retornarei para lá. E então se quando a teofania a ser carne imortal outra vez. E então quando a teofania a ser carne imortal outra vez. Como lo era em el princípio. Como era no começo. Quanto lhe dizem amém a la palavra. quantos dizem amém a palavra? Mientras que él no comía de aquel árbol que Dios le había prohibido comer. Enquanto ele não comia daquela árvore que Deus o havia proibido de comer, ele era un um ser imperecedero. Ele era um ser imperecível. Ele era un um ser perdurable. Ele era um ser que durava. Ele vivía en la eternidad. Ele vivia na eternidade. Él no, moría. él no moría. Eso fue antes de la caída. Eso fue antes de la queda. Antes de que ellos cometieran el pecado. Antes que él cometiese el pecado. Pero vemos ahí en Génesis capítulo 3. Mas vemos ahí en Génesis capítulo 3. La caída del hombre. La queda del hombre. Ustedes saben que la serpiente inducida por el diablo. Ustedes saben que la serpiente inducida por Satanás. Eh, se acercou a Eva, se aproximou de Eva e a sedujo, e a seduziu e a fez participar daquele fruto que Deus lhes havia proibido, e a fez participar daquele fruto que Deus lhes havia proibido. Já nosotros sabemos pela revelação do mensagem da hora, já nós sabemos pela revelação da mensagem da hora que não foi uma fruta o que produziu a caída, que não foi uma fruta que produziu a queda. Que fue el acto de adulterio lo que los sacó de ahí del jardín del Edén. que fue o acto de adulterio que os tirou do jardí do eden porque la serpiente tuvo relaciones íntimas con eva porque a serpente teve rela relaciones íntimas con eva después que ella probó del fruto le dio a su marido después que él aprovou do fruto deu a seu marido y se dieron cuenta que el fruto era agradable a los ojos. Y se dieron cuenta que el fruto era agradable a los ojos. Si hubiera sido una fruta específica como una manzana o una pera. Si hubiese sido una fruta específica como una manzana o una pera. Dijera que el fruto era agradable al gusto o al paladar. Y dirían que el fruto era agradable al gusto o al paladar y también dice en la Biblia que cuando participaron del fruto conocieron que estaban desnudos y también dice la Biblia que cuando participaron del fruto, percibieron que estaban nus dijo el profeta del Señor entonces eso pertenece a la vida sexual dice el profeta del Señor entonces esto pertenece a la vida sexual la serpiente la bestia que habla la Biblia la serpiente, la bestia que habla la Biblia tuvo relaciones íntimas con Eva Teve relações íntimas com Eva? Embaraçou a Eva. Engravidou a Eva. E Eva também tuvo relaciones íntimas com Adão. E Eva também teve relações íntimas com Adão. E também quedó embarazada de Adão. E também ficou grávida de Adão. Quem era a serpente? Quem era a serpente? La serpiente dijo el profeta do Senhor. A serpente disse o profeta do Senhor? Estava entre el chimpancé y el hombre. Estava entre o chimpanzé e o homem. Chimpanze e o homem aquí. estava aqui estava aqui e diz o profeta del Senhor que não era uma víbora diz o profeta do Senhor que não era uma cobra não era um reptil não era um réptil era um ser erecto. era um ser ereto porque, porque quando Deus pronunciou a maldição sobre ela porque quando Deus pronunciou a maldição sobre ela Le dijo maldita serás entre todas las bestias. Le disse maldita serás entre todas as bestas. Y sobre tu pecho te arrastrarás. E sobre seu peito se arrastrarás Y poco comerá todos los días de e tu pó vida. E comerá todos os dias de sua vida. Era uma bestia. Era uma besta. Não era uma culebra. Não era uma cobra. Não se estava arrastrando Não se arrastava. Porque que que eh, sentido tem que Deus lhe dijera que se arrastrara estando arrastando porque Por sen que sentido teria Deus lhe dissesse que se arrastasse se ela já se arrastasse? Se si há alguém que habla claro e com sentido, esse é es Deus. E se alguém fala com clareza e com sentido, este é Deus. Deus não estava jogando com as palavras. Deus não estava jogando com as palavras. A serpiente a qual era uma bestia? A serpente, a cobra era uma besta. Eh, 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 estava Erguida estava erguida de pé, pero Deus la converteu em um réptil. Porém Deus a transformou em um réptil. Quando la maldijo. Quando a maldizou. Estava entre o chimpanzé e el hombre Estava entre chimpanzé e homem. Esse é o que a ciência le chama o eslabão perdido. Isso é o que a ciência chama de elo perdido. E não o encontrarão. E não o encontrarão. Porque Deus o maldizou lá no princípio. Porque Deus o amaldiçou lá no começo lá nove o senhor Jesus Cristosto já o encontrou mas a noiva do Senhor Jesus Cristo já o encontrou através de Revelção divina que trajo este glorioso mensagem através da Revelação Divina que traz esta gloriosa mensagem Amém hermano amém irmãos Satanás sabia que a única sangre que se podia mezclar com a de los seres humanos era a la serpiente. Satanás sabia que o único sangue que poderia se misturar com o dos seres humanos era o da serpente. La serpiente era o mais cercano que havia ao A serpente era o mais próximo que havia do homem. Tão cercano era o que tinha a capacidade de hablar Tão próximo o homem que tinha a capacidade de falar. De entablar um diálogo conseguia falar no um diálogo, de estabelecer uma conversação, estabelecer uma conversa, de fazer uma análise, de fazer análise, de, de razonar, de raciocinar, de apresentar um argumento, de apresentar um argumento. Essa seria a ficha que usaria Satanás. Esta seria a coisa que usaria Satanás para injetar sua semente a la raça humana, para injetar sua semente na raça humana. Porque ele sendo um espírito, como Porque... espírito, não lo podia ser. Porque ele sendo um espírito como um espírito não poderia fazer. Entonces, então tinha que usar um corpo. Então tinha que usar um corpo. Então se encarnou na en serpente. Então ele se encarnou na serpente. E a serpente embarazou a Eva. E a serpente engravidou a Eva. A serpente era similar su forma, su figura, era em sua forma, em sua figura, à la de los seres humanos. A serpente era semelhante em sua forma e sua figura aos dos seres humanos. Você dirá como é possível que Eh, una mujer queda embarazada por dos hombres a la vez? Você dirá cómo es posible que una mujer pueda engravidar de dos hombres una vez? Eso sí es posible, porque ya hay más de 10 casos en los registros de la ciencia médica. Isso sim é possível porque existem mais de 10 casos nos registros da ciência médica de mulheres que han quedado embarazadas por dos homens a la vez de mulheres que ficaram grávidas de dois homens de uma vez isso prova que a doutrina da semente da serpiente está correta isso prova que a doutrina da semente da serpente está correta e que a caída não la produ não la produzou uma manzana e que a queda não foi produzida por uma maçã foi o ato de adulterio foi o ato de adultério. Relações sexuais. Relações sexuais. E isso é tão real. E isso é tão real que quando Deus se acerca à serpente, que quando Deus se aproxima da serpente e lhe fala, e lhe fala, lhe diz isto. E ponderei inimizade en entre ti e a mulher. E porei inimizade entre tu e a mulher. E entre tu semente, e entre a tua semente. Simiente, a serpente deixou uma semente. A serpente deixou uma semente. Entre, tu entre tua semente e a semente sua e a semente e a semente la da serpente de la serpente em Eva foi Cain a semente da serpente em Eva foi Cain ali eh, está eh, la parábola del trigo e la cizaña ali está a parábola do joio e do trigo que houve dois sembradores, que houve dois semeadores. O filho del hombre o qual foi o Senhor Jesus, sembrou trigo. O filho do homem, o qual foi o Senhor Jesus, semeou trigo. E o diablo semeou cizaña. E o diabo semeou joio. O trigo em Eva era Abel. O trigo em Eva era Abel. E a cizaña era Cain. E o joio era Cain. Há dois sementes sobre a terra. Tem duas sementes sobre a terra. Por isso a Bíblia fala de ovelhas e cabras. Por isso a Bíblia fala de ovelhas e cabras. Fala de trigo e cizaña. Fala de trigo e joio. Fala de vasos de honra e vasos de desonra. Fala de vasos de honra e vasos de desonra. Fala de árvores boas e árvores malos. Fala de árvores boas e árvores más. Sobre la Há duas sementes sobre a terra. duas sementes sobre a terra. Os filhos de Deus? Os filhos de Deus. E os filhos do diabo? Quando sucedeu a caída? Quando aconteceu a queda? El plan perfecto de Dios fue interrumpido. El plano perfecto de Dios fue interrumpido. El plan perfecto de Dios en el principio. El plano perfecto de Dios no principio. Era que el primer matrimonio que hubo aquí sobre la tierra. Era que el primer casamiento que hubo sobre la tierra. Se multiplicaran se multiplicarán traerán hijos a la tierra o sea sinfijos a tierra pero no a través del sexo mas no a través del sexo como en Caín y Abel como fue como Caín y Abel sino que se multiplicarán sino que se multiplica traerán los hijos o sea sinfijos a través de la palabra a través de la palabra amén hermanos amén hermanos el plan perfecto de Dios fue interrumpido en el principio. O plano perfeito de Dios fue interrumpido en el principio. Dios hizo un plan. Dios fez un plano. Y su plan fue perfeito. Y su plano fue perfeito. Porque Dios todo lo hace perfecto. Porque Dios faz todo perfeito. Ahora, dice el profeta del Señor lo siguiente. Dice el profeta del Señor lo siguiente. En el mensaje, el sonido incierto. Na mensaje, el sonido incierto. Yo no creo que alguna vez haya habido un tiempo. Eu não creio que alguma vez tenha havido um tempo desde que o tempo primeiro começou. Desde que o tempo primeiramente começou. allá en el jardim, allá no el huerto del Edén. Lá no o jardim do Éden. Quando o pecado entrou. Quando o pecado entrou. Então, tempo empezou. Então, o tempo começou. Quando o pecado entrou. Quando o pecado entrou. E interrompiu. La eternidad. Y e interrumpió la eternidad. Para que el tiempo entrara. Para que el tiempo entrase. El pecado. un pecado? Interrumpió la eternidad. Interrumpió la eternidad. Y cuando se cometió el pecado. Y cuando se cometió un pecado. Entró el tiempo. Entró el tiempo. Comenzaron a correr los segundos. Comenzó a correr los segundos. Los minutos. Los minutos. Los minutos las horas. Las horas. Los días. Los días. Las semanas, las semanas, los meses, los, meses los, años, los años, y ya han transcurrido, y transcurrido como unos seis mil, años, como un seis mil años, desde que entró el tiempo, desde que comenzó el Ahora, el dice, Ahora el profeta del Señor dice, hablando de la escritura que en el principio, falando la escritura que en el principio, creó Dios los cielos y la tierra, creó Dios y en el principio en era, era el verbo, era la palabra, era la palabra, dijo el profeta del Señor que Allí empezó el tiempo. Dijo el profeta del Señor que allí comenzó el tiempo. Pero como el hombre, mas como hombre, estaba en teofanía en carne inmortal. Estaba en teofanía en carne inmortal. Para él no contaba el tiempo. Para él no contaba el tiempo. Porque él no estaba sujeto a la dimensión del tiempo. Porque él no estaba sujeto a la dimensión del tiempo. Recuerde lo que dice el santo profeta de Dios. Lembre-se do que disse o santo profeta de Deus. Agora algum dia regressarei ali. Agora algum dia retornarei e ali. E então se quando a teofania vanga a ser carne imortal outra vez. Então quando a teofania vanga a ser carne imortal outra como vez. Como era em el princípio. Como era no princípio. Quando el hombre cayó. Quando o homem caiu. Dejó de ser teofania em carne imortal. Deixou de ser teofania em carne imortal. E chegou a ser carne mortal. E chegou a ser carne imortal. Amém, irmãos. <laughs> Amigos, muy bien. Muy bien. Cuando el hombre cayó, cuando el hombre cayó, entró el tiempo. Entró el tiempo. El hombre empezó a enfermarse. El hombre comenzó a ficar enfermo. Empezó a envejecerse. Comenzó a envejecerse, a encanecerse, a blanquear los cabellos. Entraron los dolores. Entraron las dolores. entraron los quebrantos entraron las quebraduras las aflicciones las aflições el hombre no tenía ninguno de esos problemas el homem não tinha nenhum desses problemas antes de la caída antes da queda todo eso sucedió tudo isso aconteceu fue por la caída foi com a caída vamos a otra escritura vamos a outra escritura en el libro de job no livro de Jó capítulo 14 capítulo 14 verso 1 y 2 versículo 1 e 2 Aman al Señor. Aman su palabra. Aman su palabra. El hombre nacido de mujer, corto de días y hastiado de sinsabores. O hombre nacido de mujer de bien pocos días y cheio de inquietación. Él antes de la caída. Él antes de la caída. No era corto de día. No era corto de días. Él era un ser inmortal. Él era un ser inmortal. Y no tenía. ningún sinsabor sabor. E não tinha nenhum de sabor. Ele não tinha nenhum problema. Não tinha nenhum problema. Ele vivia em um él Ele vivia no Éden. tenía saúde eterna? Tinha saúde eterna. Paz eterna? Paz eterna. Vida eterna? Vida eterna. Sale como uma flor e é cortado e huye como a sombra e não permanece. Sai como a flor e se seca, foge também como a sombra e não permanece. Vamos a definir em si lo que é o tempo. Vamos definir em si o que é o tempo. Recuerde qual es el título de nuestro tema, el tiempo y la eternidad. Lembre qual é o título do nosso tema, o tempo e a eternidade. Tempo. Tempo. Período determinado. Período determinado. Durante el que se realiza una acción o se desarrolla un acontecimiento. Durante o qual se realiza uma ação ou se desenvolve um acontecimento magnitude que permite medir a duração de las coisas. magnitude que permite medir a duração das coisas. o tempo é algo que se acaba? o tempo é alguma coisa que termina? algo que se termina? algo que se acaba. algo que morre? alguma coisa que morre? algo que teme começo? alguma coisa que tem começo? e teme fim? e tem fim. o tempo? o tempo é um ciclo? é um ciclo que se vence? que se vence? Que caduca, que caduca, que es efímero, que es efímero. Cuando la Biblia habla de las 70 semanas de Daniel, cuando la Biblia habla de las 70 semanas de Daniel, eso es tiempo, son 70 semanas de Daniel que son semanas proféticas. Son 70 semanas de Daniel que son semanas proféticas. No son semana de días, no son semanas de días, sino semanas de Sino semanas de anos Cada semana tiene 7 años. Cada semana tiene 7 años. Eso fue lo que fue determinado para el pueblo judío. Isso é o que foi determinado para o povo judeu para nós os gentios foram determinadas sete edades da igreja determinadas eras da igreja isso aí também é tempo isso aí também é tempo porque se você vai ao diagrama das eras da igreja você encontrará que Cada edad va desde um tempo determinado a outro tempo determinado. cada era vai de um tempo determinado até outro tempo determinado o tempo algo que empieza. então o tempo é alguma coisa que começa e algo que termina e algo que termina vamos a definir a eternidade vamos definir a eternidade, que é a eternidade. o que é a eternidade que não tem princípio que não tem princípio nem tem fim e quem é o único que não tem princípio nem tem fim e quem é o único que não tem princípio nem tem fim Deus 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 é o único Deus é o único que não tem princípio que não tem princípio nem tem fim nem tem fim por isso em primeira de João 5:20 diz por isso primeira de João 5 verso 20 diz estamos em o verdadeiro estamos no verdadeiro em su filho Jesus Cristo em seu filho Jesus Cristo e este é o verdadeiro Deus e este é o verdadeiro Deus e a vida eterna e a vida eterna quem é a vida eterna quem é a vida eterna Deus Deus o Senhor Jesus Cristo o Senhor Jesus Cristo a vida eterna a vida eterna não é um lugar não é um lugar a vida eterna a vida eterna é o Senhor Jesus Cristo é o Senhor Jesus para nós termos vida eterna para nós termos vida eterna temos que entrar em Cristo temos que entrar em Cristo porque ele é a vida eterna porque ele é a vida eterna Amém irmãos? Amém, irmãos. Eternidade. Eternidade. É algo imortal. É algo imortal. Que não muere Não morre. Algo imperecedero. Algo sem precedente. É o único que não perece, es dios O único que não perece é Deus. Inacabável. Inacabável. Esse é Deus. É Deus. Indestrutível. Indestrutível. Infinito, infinito, interminable, inagotable, inextinguible, inextinguible, el único, único, que posee todas estas características, todas esas características, estas propiedades, estas cualidades, esta capacidad, estas capacidades, estas virtudes, estas virtudes, es Dios, es Dios. Primera de Timoteo, primera de Timoteo. Capítulo 6. Capítulo 6, verso 16. Verso 16. El único que tiene inmortalidad. o único que tem imortalidade que habita em luz inacessível que habita na luz inacessível a quem nenhum los homens ha visto nem pode ver a que, a que ao qual nenhum dos homens tem visto nem o pode ver ao qual seja a honra ao qual seja a honra e o império sempiterno amém ao qual seja honra e império sempre eterno amém a Bíblia diz a Bíblia diz Al único ao único que, que, tiene que tem imortalidade que tem imortalidade o único único que tiene inmortalidad, que tiene inmortalidad, que es eterno, es eterno, que es infinito, que es infinito, que es inagotable, que es es Dios, es Dios. Y para nosotros, y para nos, ser seres inmortales, sermos inmortales, tenemos que regresar otra vez allá, temos que regresar otra vez allí. Como lo dijo el santo profeta del Señor, como dice el santo profeta de Dios algún día algún día regresaré allá regresaré allí a lo que fuimos en el principio aunque fuimos teofanía en carne inmortal Teofanía en carne inmortal amén hermano amén, hermanos. génesis capítulo 3 verso 14 al 15 génesis capítulo 3 versículo 14 al 15 E Jeová Deus disse à serpente: Por quanto isto fizeste, maldita serás entre todas as bestias e entre todos os animais do campo; sobre tu peito andarás e pó comerás todos os dias de tua vida. Então o Senhor Deus disse à serpente: Por quanto fizeste isto, maldita serás mais que toda besta e mais que todos os animais do campo; sobre o teu ventre andarás e pó comerás todos os dias da tua vida. Y pondré enemistad entre ti y la mujer y entre tu simiente y la simiente suya. Esta te herirá en la cabeza y tú le herirás en el calcañar. Y poré inimizade entre ti y la mujer y entre tu semente y a sua semente Esta te ferirá la cabeza y tú le herirás el calcanhar. Cuando el hombre se había corrompido con el pecado de no creer la palabra de Dios. Cuando hombre se había corrompido con o pecado de no creer la palabra de Dios. Cuando él cayó allá en el principio, cuando él cayó allí en el principio, Dios que es rico en misericordia, Dios que es rico en misericordia, desde allá mismo del Génesis, yo, allí mismo en Génesis, prometió un Salvador, prometió un Salvador, un Redentor, un Redentor. Ésta te herirá en la cabeza y tú le herirás en el calcañar. Este le la cabeza y tú le el calcañar. Ahí el Señor estaba prometiendo un Salvador, un Redentor. Ali o Senhor estava prometendo um Salvador, um redentor. Que pagaría por los pecados de nuestros primeros padres? Que pagaria pelos pecados de nossos primeiros pais. Y pecado de toda la humanidad. E os pecados de toda a humanidade. Recuerde el pecado. Lembre-se o pecado. Es algo terrible. É algo terrível. Algo poderoso. Alguma coisa poderosa. poderoso es el pecado. Tão poderoso é o pecado. Que interrumpió la eternidad. Que interrompeu a eternidade. Y eso que el tiempo entrara e fez com que o tempo começasse. Deus, mas então Deus, teria que enviar algo mais poderoso que o pecado. Tinha que enviar alguma coisa mais poderosa el que o pecado. era o sacrifício perfeito de Jesus Cristo. E era o sacrifício perfeito de Jesus Cristo. cruz Calvário. Na cruz do Calvário. Que destruiría, el pecado, que destruiría el pecado, aniquilaría, el pecado, aniquilaría el, pecado, el pecado, crucificaría el pecado. Y ahora el que cree en él, y ahora quien cree en él tiene vida eterna. Tiene vida eterna. Regresaremos otra vez allá. Regresaremos otra vez allí, A los cielos nuevos, nuevos. A la tierra nueva. A nueva regresaremos al Edén. Regresaremos al Edén. Hacer nuevamente. Hacer nuevamente. Teofanía. Teofanía. inmortal. En carne inmortal. outros nós eh, estamos recuperando estamos recuperando essa condição original essa condição original de uma maneira progressiva de uma maneira progressiva como recuperamos outros essa condição original como nós recuperamos essa condição original no primeiro que tenemos que hacer. La primera cosa que tenemos es, que hacer es arrepentirnos, arrependernos y bautizarnos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo y nos bautizar en nombre de nuestro Señor Jesucristo. Ser justificados delante de él para sernos justificados delante de para dele. que él coloque las transgresiones, los pecados, las rebeliones que hemos cometido para que él coloque las transgresiones, los pecados, las rebeliones que hemos cometido en el mar del olvido de Dios, no mar de esquecimiento de Dios y luego eh, lo que le espera al creyente es una purificación y luego que espera el creyente creente una purificación a, a través de la sangre de jesucristo a través del sangre de jesus cristo que lo limpia y lo santifica que limpia y lo santifica para que eh, eh, dios venga a, a morar en él para que dios venga morar nel él eh, cuando dios le da la experiencia del nuevo nacimiento. Es cuando Dios le da experiencia del nuevo nacimiento. Dijo el profeta del Señor Juan 5:24. Dice el profeta del Señor Juan 5:24. Eso es el nuevo nacimiento. es el nuevo nacimiento. El que cree en él. O que cree en él tiene la vida eterna. eterna. Y no irá a la condenación. Y no irá a la condenación, mas pasa de muerte a vida. Más de muerte para la vida. Ese es el nuevo nacimiento. Ese es el nuevo nacimiento. Un cambio de muerte a vida. Uma mudança de morte para é a vida. É que a pessoa chega a ser uma nova criatura em Cristo Jesus. É que a pessoa chega a ser uma nova criatura em Cristo Jesus. Lo primero que tiene que hacer la persona, dijo el profeta? A primeira coisa que a pessoa tem que fazer, disse o profeta? É nascer. É nascer. E de aí para allá? E dali para adiante? Lo espera un um crecimiento. O espera um crescimento. Que depende? Que depende? Del creyente. Do crente. Entre más se rinda, Enquanto ele mais ele se renda. Entre mais se consagre. Mais se consagre. Entre mais se alimente, quanto mais se alimente. Entre mais se alimente. Quanto mais seja fiel ao Senhor. quanto mais seja fiel ao Senhor. Assim mesmo será o seu crescimento. Assim será o seu crescimento. E sua amadurece. E sua seu amadurecimento. Até um dia. Até que um dia. El Señor lo llamará aparte. El Señor lo llamará aparte. En algún lugar. En algún lugar. Y le pondrá el sello del Espíritu Santo. Y le colocará el sello del Espíritu Como Santo, una obra concluida. Como una obra acabada. Que la persona llega hasta la estatura del varón perfecto. Que la persona llega hasta la estatura de un varón perfecto. Ahora quiero decirles algo. Agora quero lhes dizer algo. Estatura del a estatura do varão perfeito. É del não é a redenção do corpo. Estatura del a estatura do varão perfeito. conseguimos este cuerpo, nós a conseguimos neste corpo. Que é produto do pecado. Que produziu o pecado. É del cuerpo, mas ainda não é a redenção do corpo. Porque aún estando plenitude, porque ainda um estando nesta plenitude. Nesse nível? A la estatura de Cristo. A estatura de Cristo. Todavía nos cansamos. Ainda nos cansamos. Todavía nos enfermamos. Ainda nos ficamos doentes, Todavía tenemos angustias. Ainda tenemos angustias. Aflicciones. Aflições, la estatura del varón perfecto. A estatura de varón perfeito, Todavía no es un cuerpo glorificado. Ainda no es un cuerpo glorificado. Amén, hermanos. Amén, hermanos. Otra escritura. Otra escritura. Lucas. Lucas, capítulo 21, capítulo 21, verso 25 al 28. Versículo 25 al 28. Entonces habrá señales en el sol, en la luna y en las estrellas, y en la tierra angustia de las gentes, confundidas a causa del bramido del mar y de las olas. E haverá sinais no sol e na lua e nas estrelas, e na terra angústia das nações, em perplexidade pelo bramido do mar e das ondas. Defalleciendo os homens por el temor y la expectación de las cosas que sobrevendrán en la tierra, porque las potencia de los cielos serán conmovidas. Homens desmaiando de terror na expectação das coisas que sobreviverão ao mundo, porquanto as virtudes do céu serão abaladas. Entonces verán al Hijo del Hombre que vendrá en una nube con poder y gran gloria. Y, y entonces verán al Filho do Hombre en una nube con poder y grande gloria. Cuando estas cosas comiencen a suceder, erguíos y levantar vuestra cabeza, porque vuestra redención está cerca. Ora, cuando estas cosas começarem a acontecer, olhai para cima y levantáis las vossas cabezas, porque vuestra redención está próxima cuando usted vean señales en el sol la luna las estrellas cuando você vive sinais no céu no sol en la luna y en las estelas señales en el cielo señales en la tierra sinais no céu y la tierra dijo el señor levantad vuestras cabezas dice el señor ergué vossas cabezas porque vuestra redención está cerca porque vuesa redención está próxima ¿Qué es que la redención no fue pagada en la cruz del calvario porque la redención nos fue paga la cruz del calvario ¿Por qué dice así la Escritura? ¿Por qué dice así la Escritura? Como si la redención no hubiera sido pagada en la cruz del Calvario. Como si a redención no hubiese sido paga na cruz del Calvario. Pero la Biblia, la palabra de Dios, hay que leerla con entendimiento. Mas a Biblia, a palabra del Señor, tem que leerla con entendimiento. Y Dios no las tiene que revelar. Y Dios tem que nos revelarla. Vamos a seguir leyendo. Vamos a seguir lendo Efesios 430. Efésios 4:30. E não contriste o Espírito Santo de Deus, com o qual fuiste sellados para o dia da redenção. E não entristeçais o Espírito Santo de Deus, no qual estáis selados para o dia da redenção. El pago total por nuestra redención ya se hizo en la cruz del calvario. El pagamento total por nuestra redención ya fue feita la cruz del calvario. porque qué la palabra del Señor dice erguí vuestras cabezas eh, y cuando vean cuando veáis todas estas señales en el cielo y en la tierra? ¿Por qué la palabra del Señor dice ergueis vuestras cabezas cuando vejan todos esos sinais en el cielo y en la tierra? Porque vuestra redención está cerca. Porque vossa redenção está perto. E não contristeis o Espírito Santo de Deus, com o qual fostes selados para o dia da redenção. E não entristeçais o Espírito Santo de Deus, com o qual fostes para o dia da redenção. De acuerdo a la explicación que da el santo profeta de Dios. De acuerdo con la explicación que nos da el santo profeta de Dios. Es que el pago total. o pagamento total. El pago completo. o pagamento completo. De nuestra redención. De nuestra redención. Ya se hizo en la cruz del Calvario. Ya fue feito na cruz do Calvario. Y lo que ha sido redimido en nosotros. Y lo que ha sido redimido en nosotros. Es el alma. Es la alma. Pero este cuerpo no. Mas este cuerpo ainda recuerde não. Recuerde que este cuerpo no va a heredar. Entonces este cuerpo no va a heredar. Porque este cuerpo es producto... Del pecado, porque este cuerpo es producto del pecado. Pero la Biblia habla de la redención del cuerpo. Mas la Biblia fala de la redención del cuerpo. Por eso es que dice no contristeis al Espíritu Santo de Dios con el cual fuiste sellados para el día de la redención. Por eso dice no entristezcas o Espíritu Santo do Señor con el cual fuiste sellados para el día de la redención. ¿A qué se está refiriendo? ¿A se está refiriendo? A la redención del cuerpo. A la redención del cuerpo. Porque ya una parte de la redención porque já uma parte da redenção. Se isso em nosotros. Já foi feito em nós. Hace falta outra parte. Falta outra parte. El pago total. O pagamento total. De da nossa redenção. Se, se dará. Quando venha la redenção del cuerpo. Quando vem a redenção do corpo. Amém, hermanos. Amém, mo. Segunda de Coríntios Segundo Corinthians, capítulo 5, capítulo 5, verso 1 e 2. Versículo 1 um e 2. Porque sabemos que si nuestra morada terrestre, este tabernáculo, se deshiciere. Porque sabemos que si a casa terrestre, este tabernáculo, se desfizer, Esta casa pestilente. Esta casa pestilenta. Este cuerpo que es fruto del pecado. Este que es fruto del pecado. Se va a deshacer. Amén, hermanos. Amén, hermanos. Este cuerpo que le ponemos, lo vestimos con ropa de marca. este corpo qual vestimos com roupas de marca? Nós perfumamos. nos perfumamos. Nós polvamos. Nós barbeamos. Este corpo. Este corpo se vai desfazer. Vai se desfazer. Este corpo eh, está maldecido. Este corpo está amaldiçoado Este corpo va a desaparecer. Este corpo vai desaparecer. Estamos de acordo? Estamos de acordo? Porque sabemos que se nuestra morada terrestre este tabernáculo se desisser, porque sabemos que se a nossa casa terrestre desse tabernáculo se desisser, tenemos de Deus um edifício, uma tem, casa. Temos de Deus um edifício, uma casa. tenemos em estes momentos. Temos neste momento. Não é feita de manos. Não é feita por mãos. Eterna nos céus. É eterna nos céus. Foi criada por Deus. Foi criada por Deus. Não é feita de manos e por esto também gemimos desejando ser revestidos de aquela nossa habitação celestial não feita por mãos e por isso também gememos desejando ser revestidos na nossa habitação que é do céu quando um redimido morre quando um redimido morre quando um filho de Deus morre quando um filho de Deus morre este corpo se vai à tumba este corpo vai para a sepultura este corpo se desfaz este corpo se desfaz se pudre apodrece se lo come los gusanos. o comem os vermes de... Pero aí ele está esperando outro corpo. Mas ele está, uh, outro corpo está esperando por ele. Um corpo não feito por manos. Um corpo não feito por mãos Criado por Deus. Criado por Deus. Desde antes da fundação del mundo. Desde antes da fundação do mundo. Um corpo celestial. Um corpo celestial. Um corpo teofânico. Corpo teofânico. E com esse corpo. E com esse corpo. Ele vai para a sexta dimensão. Ele vai para a sexta dimensão. Amém, irmão. Amém, irmãos. Primera de Corintios, capítulo 15, versos 50 al 54. Pero esto digo, hermanos, que la carne y la sangre no pueden heredar el reino de Dios, ni la corrupción hereda la incorrupción. Y ahora digo esto, hermanos. E a carne e o sangue não podem herdar o reino de Deus, nem a corrupção herda a incorrupção. Esta carne e esta sangue que circula por estas artérias e estas venas esta carne e este sangue que circula pelas artérias e veias não vão herdar o reino de Deus não vão herdar o reino de Deus porque recuerde que quando o plano perfeito de Deus foi interrompido porque lembre-se que quando o plano de Deus o plano perfeito de Deus foi interrompido os hijos de Deus vieram em voluntade permissiva aqui sobre esta Terra os filhos de Deus vieram pela vontade permissiva aqui sobre esta Terra no en é voluntad perfecta. No me a vontade perfeita. La voluntad perfecta de Dios era que los hijos de Dios iban a venir era por la palabra. A vontade perfeita de Deus era que os filhos de Deus viriam pela palavra. E esta carne y esta sangre no heredan porque son fruto del pecado. E esta carne e este sangue não herdam porque são frutos do pecado. Si la Biblia dice que esta esta carne y esta sangre no heredan el reino de Dios, si la Biblia fala que esta carne e este sangue não herdam o reino de Deus, se este, corpo, se este corpo fruto, del pecado, fruto do pecado não, hereda reino de Deus, não herda o reino de Deus então, porque então, um é, então é porque existe um corpo melhor que, o reino de que sim vai herdar o reino de Deus amém irmãos? amém irmãos é aqui eu digo um mistério não todos dormiremos, mas todos seremos transformados Eis aqui eu vos digo um mistério na verdade nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados En un momento, en un abrir y cerrar de ojos, a la final trompeta, porque se tocará la trompeta y los muertos serán resucitados incorruptibles y nosotros seremos transformados. En un momento, en un abrir y cerrar de ojos, ante la última trombeta, porque la trombeta soará y los muertos resucitarán incorruptibles y nosotros seremos transformados. Porque es necesario que esto corruptible se vista de incorrupción y esto mortal se vista de inmortalidad. porque convém que isto que é corruptível se revista da incorruptibilidade e que isto que é mortal se revista da imortalidade e quando esto corruptível se haja vestido de incorrupção e esto mortal se haya vestido de imortalidade então se cumprirá a palavra que está escrita sorvida é es a muerte em vitória e quando isto que é corruptível se revestir da incorruptibilidade e isto que é mortal se revestir da imortalidade, então cumprir-se-á a palavra que está escrita. Tragada foi a morte na vitória. Quanto leem amém à palavra? Quantos dizem amém à palavra? Diz o profeta do Senhor. Diz o profeta do Senhor. Adoção, mensagem e adoção. Capítulo, perdão, página 39, página 39 e 40. E 40. Y después de un rato, usted está parado en presencia de sus amados, parado allá. Y después de un tiempo, usted estará en pé na frente de sus amados, allí. vestidos en los vestuarios de un cuerpo celestial. Vestidos con las vestes de un cuerpo celestial. Ese es el cuerpo teofánico. Este es el cuerpo teofánico. Que se conocen el uno al otro, se si, aman el uno al otro. Y se conocen uno ao otro, se aman uno ao otro.

Ese es un cuerpo celestial. Ese es un cuerpo celestial. No uno glorificado. No es un glorificado. El cuerpo celestial o cuerpo celestial. Es el mismo cuerpo teofánico. Es el mismo cuerpo teofánico. Un cuerpo celestial. Un cuerpo celestial. Algún día ese cuerpo celestial y algún día ese cuerpo celestial derrará el cielo con Jesús. Derrará el cielo con Jesús. Cuando un hijo de Dios muere. Cuando un hijo de Dios muere, él Toma esse corpo Ele toma esse corpo teofânico? Esse corpo, esse corpo celestial? E com esse corpo se vai à sexta dimensão. E com este corpo vai para a sexta dimensão. Estamos de acordo? Estamos de acordo? Porque se tocará a trompeta do Senhor. Porque se tocará a trombeta do Senhor. E os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. E os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Estes corpos celestiales Esses corpos celestes? Descienden, descem. Descem. Estos cuerpos teofánicos, estos cuerpos teofánicos que están en la sexta dimensión, están en la sexta dimensión, descienden en la resurrección, descienden en la resurrección, y se visten de cuerpos terrenales glorificados, y se visten de cuerpos terrestres glorificados, y nosotros los que vivimos, y nosotros los que vivimos, los que hayamos quedado los que tivermos ficado Seram, seremos transformados em um momento em um abrir e cerrar de olhos seremos transformados em um momento num abrir e fechar de olhos e seremos arrebatados juntamente com eles e seremos arrebatados junto com eles para receber o Senhor em el aire. para receber o Senhor nos ares le dizem amém a palavra vocês dizem amém a palavra mire olhem quando o redimido morre toma um corpo celestial ou teofânico toma um corpo celeste ou teofânico e com esse corpo se a à la sexta dimensão e com esse corpo vai para a sexta dimensão quando venga a ressurreição quando acontece a ressurreição estes corpos mortais se vestem da imortalidade esses corpos mortais se vestem da imortalidade esos corpos teofânicos esses corpos teofânicos que estão aliá em a sexta dimensão que estão na sexta dimensão acaba de decir o profeta Acabam descendo diz o profeta? Que descendem acá à terra. E descem aqui para a terra? E se vistem de corpos terrenales? E tivessem de corpos terrestres Glorificados? Glorificados? Porque à final trompeta Porque na trombeta final todos todos seremos transformados, seremos transformados. Estes corpos mortales se vestirão de e imortalidade, esses corpos mortais se revestirão de imortalidade. E estes corpos corruptíveis se vestirão de incorrupção. E estes corpos corruptíveis se revestirão de incorrupção. Quando vejam todas estas sinais em los cielos e na terra, quando vejam todos esses sinais nos céus na terra, levantam vossas cabeças, levante vossas cabeças, porque vossa redenção, porque vossa redenção está cerca, está próxima. Y no contriste al Espíritu Santo de Dios. Y no entristezcas el Espíritu Santo de Dios. Con el cual fuiste sellado. Con el cual fuiste sellado. Para el día. Para el día. De la redención. la redención. ¿Cómo se opera todo eso? ¿Cómo acontece todo eso? Así como le explica el. Santo profeta de Deus. Assim como explico o santo profeta de Deus. Esos cuerpos teofánicos. Esses corpos teofânicos. Que, que estão lá? Que estão lá? en la resurrección. na ressurreição. Y se visten. E se revestem. De cuerpos terrenales. De feastes de corpos glorificado. Glorificados. Y es donde se opera. E ali. É onde se opera. Onde sou, soube, onde souberam? La redención del cuerpo. É ali onde se opera, onde acontece a redenção do corpo. Amém? Amém. Le voy a regalar outro Vou lhes ler outro extrato. outro parágrafo. Quem é este Melquisedeque? Quem é esse Página 16. Página 16. Entonces, quando um homem nasce de novo do céu, então quando um homem nasce de novo do céu, ele chega a ser um espírito bebê em Cristo. Ele chega a ser um Cristo em um espírito em Cristo. E então se quando este manto de carne é abandonado, E então quando este manto de carne é es abandonado, esse si este corpo terrestre se deshiciere? Quando este corpo terrestre se desfizer, de temos de Deus? Temos de Deus. Um edifício? Um edifício não criada por mãos? Não criada por mãos, em los cielos. Nos céus. Criada por, por Deus. Criada por Deus. E então Y, en, y, en, y entonces cuando este manto de carne es abandonado Y entonces cuando este manto de carne es abandonado hay un cuerpo teofanía. Hay un cuerpo teofanía. Un cuerpo no hecho por manos. Un cuerpo não feito por mãos. Ni nacido de una mujer al que vamos. Nem nascido de mulher ao que iremos. Entonces ese cuerpo regresa. Então este corpo volta. Recuerde que esos cuerpos teofánicos están en la sexta dimensión. Lembre-se que este cuerpo teofánico está en la sexta dimensión. ¿Cuándo regresan? ¿Cuándo vueltan? En la resurrección. Na resurrección. Entonces, ese cuerpo teofánico regresa. Entonces, este cuerpo regresa. Y recoge el cuerpo glorificado. Y, volta el cuerpo, y acontece el cuerpo glorificado. Esa es la razón que Jesús fue al infierno cuando él murió. Esta é a razão pela qual Jesus foi ao inferno quando morreu. E predicou às almas que estavam em prisão. E pregou para as almas que estavam em prisão. Regressou a essa teofania. Voltou para esta teofania. Oh maravilhoso! Oh maravilhoso! Graças a Deus! Graças a Deus. Segunda de Coríntios 5:1 Segundo de Coríntios capítulo 5 verso 1 Se este corpo terrestre se desfisser. Se este corpo terrestre se desfizer. Este tabernáculo terrestre. Este tabernáculo terrestre. Tememos outro. Temos outro. Hum. Mire. Olhe. Seu corpo teofânico. Seu corpo teofânico. Meu corpo teofânico. Meu corpo teofânico. Em que dimensão está? Em que dimensão está? Na sexta dimensão. Na sexta dimensão ya está hecho ya está feito dios lo creó dios o criou antes de la fundación del mundo antes da fundação do mundo la biblia dice que si nosotros morimos a biblia fala que se nós morrermos pememos de dios temos de deus en este momento neste momento dios no crea ese cuerpo dios não criou esse corpo quando te muere quando se morre Él lo creó antes de la fundación del mundo. Él lo creó antes de la fundación del mundo. El hermano branan estaba predicando en la congregación. O hermano Branam estaba pregando para la congregación y señala a un hermano. Y asina un irmão y le dice hermano fulano de tal. Y le dice hermano fulano de tal. ¿Tú estabas dentro de esos benditos? ¿Tú estabas entre de esos benditos? Que yo vi en la sexta dimensión. Que yo vi en la sexta dimensión. Ese es el cuerpo teofánico. Este es el cuerpo teofánico. Una hermana que me contó un testimonio. Una hermana que me contó un testimonio que siendo ella una creyente ya del mensaje. Que siendo ella ya una creyente da mensaje, ella murió. Ella murió. Y cuando murió se vio en ese lugar que describe. el santo profeta de dios Y quando morreu se viu neste lugar que descreve o santo profeta de deus la sexta dimensão La sexta dimensão Dice hermano vi al hermano Branan." Y irmão vi ao irmão Branham Estava reunido com um grupito de crentes Estava reunido com um grupinho de crentes estavam cantando sublime gracia del señor Estavam cantando sublime graça do senhor Dice un lugar que no hay palabras en el lenguaje humano para describirlo um lugar que não tem palavras na linguagem humana para descrevê-lo sua beleza dizes sua beleza. É algo que não palabras palavras para que não tem palavras para expressar diz ela, hermano quando eu fui a esse lugar, eu me encontrei com meu esposo que estava vivo aqui na terra disse ela que quando foi a este lugar se encontrou com seu esposo que estava vivo aqui na terra e me com ele e me falou conversé con él cuando salíamos a sacar cuando cuando salíamos con los niños cuando salíamos con las crianzas y lo llevábamos a comer helado E os levamos a comer um sorvete? ele esposo estava vivo aqui na Terra. O esposo estava vivo aqui na Terra. E o encontrou aí, na sexta dimensão. Eu o encontrei lá, na sexta dimensão. Se eu não tivesse a revelação deste glorioso mensagem, se eu não tivesse a revelação desta gloriosa eu mensagem, eu não entenderia nada. Eu não entenderia nada. Por de Deus, Mas pela graça Deus de Deus. Me Deus me escolheu. Deus me escolheu. Deus escolheu a você. Deus escolheu a você. Para darmos a conhecer. Para nos dar a conhecer. Esta revelação. Esta. Revelação. tan grande que hemos recibido en este día tan grande que hemos recibido en este día era el cuerpo teofánico era el cuerpo teofánico Del esposo de la hermana tu esposo demán el que estaba allá o que estaba lá yo me recuerdo una vez que salí fuera del país yo me lembro de una vez que salí fuera del de país colombia Da colombia y dice una hermana que cuando estaba en el culto E falou uma irmã que enquanto estava no culto, ela ouvia a minhas Ela ouvia meus amênes. E ela se lo dijo ao copastor. E ela se lo dijo al pastor disse ao associado. E el copastor le dijo: "Hermana, yo también oía los amenes del hermano Oscar." E irmão, irmã, eu também ouvi os amênes do irmão Oscar. A irmã queria que se terminara el culto rápido? A irmã queria que terminasse o culto rápido? para ver se era que eu havia regressado. Para ver se eu havia voltado. E ela se deu conta que eu não havia regressado. E ela se deu conta que eu não havia regressado. Houve outra oportunidade. Houve outra ocasião. Que saí do país. Que saí do país. E deixei a um irmão cuidando me da casa. E disse a um irmão cuidando minha cuidando e deixei um irmão cuidando minha casa. Ele saía na manhã e regressava na noite. Ele saía pela manhã e voltava à noite. Quando regressou à noite. Quando voltou à noite. disse que se ia acercando à casa. Diz que ia se aproximando da casa e me viu a mim que passei e viu a mim que passei ele veio, viu através da janela ele ve viu através da janela e ele disse que me viu que eu passei e ele disse que me viu que eu passei quando quando eu quando quando, quando ele entrou à casa quando ele entrou na casa ele foi a meu quarto ele foi ao meu quarto e tocou e bateu e disse irmão Oscar já chegou e disse irmão Oscar já chegou e ele disse eh, não irmão este você não havia chegado e ele disse: "Não, irmão, você ainda não havia chegado. Pero yo lo vi a usted." Mas eu vi a você. Usted iba con una camisa blanca. Você ia com uma camisa branca? Entonces yo le dije. Então eu lhe disse. Lo que pasa é que quando eu salgo, o que acontece é que quando eu saio em um viagem Em uma viagem missionária. Aunque esté fuera del país? Ainda que esteja fora do país? Cuido das duas casas. Cuido das duas casas. A casa de Deus? A casa de Deus. E a minha casa? E a minha casa. <laughs> Amén, Hermanos, nosotros somos un pueblo bienaventurado. Hermanos, nosotros somos un pueblo bienaventurado, un pueblo privilegiado. Un pueblo privilegiado. Porque nadie conoce, porque nadie conoce estas grandes verdades. Estas grandes verdades que nosotros conocemos. Que nos conocemos. El profeta del Señor dice, El profeta del Señor dice que hay tres cuerpos donde nosotros vivimos ou habitamos que há três corpos nos quais vivemos ou habitamos em el mensagem Cadiz Barneá na mensagem Cadiz Barneá o corpo humano um corpo humano que veio da união de, de papai mamãe que veio da união de papai e mamãe recorde que esse não herda lembre-se que não herda que não o corpo humano não herda de lembre-se que o corpo humano não herda o outro corpo é o teofânico. O outro corpo é o teofânico. Aonde vai o quando morre? Ao que vai o crente quando morre? Com esse corpo se vai à la sexta dimensão. Com esse corpo vai para a sexta dimensão. E o outro é glorificado. E outro é o glorificado. Que não é outra coisa? Que não é outra coisa. Se não é o teofânico Se não é a teofania descendo? E se viste de um corpo terrenal glorificado? Se vesti de um corpo terreno glorificado. E com esse corpo glorificado? E com esse corpo glorificado? Es que vamos a vivir la eternidad. É que vamos viver a eternidade. Esse é o hereda. Esse é o que herda. Este não hereda. Esse não herda. Porque é o produto do pecado. Porque é produto do pecado? Está manchado. Está manchado. Está, maldecido, está amaldiçoado. Está maujosoado. Vai rumo ao inferno. E vai rumo ao inferno. Esta enferma. E que se fica doente. Se cansa. Se cansa. Se arruga. Se arruga. Ah, fica velho, fica enrugado. Encarece, fica de cabelos brancos. Tiene miles de problemas. Tiene miles de problemas. Pero el otro no. Más su auto no. El otro es un cuerpo superior. Otro es un cuerpo superior. Un cuerpo eterno. Un cuerpo eterno. Tan eterno como Dios es eterno. Tan eterno como Dios es eterno. Un cuerpo que vivirá la eternidad con Dios. Un cuerpo que vivirá la eternidad con Dios. Es un cuerpo inmortal. Es un cuerpo inmortal. Imperecedero. Imperecible. Inacabable. Inacabable. In... Indestructible. Indestructible. Amén, hermanos. Amén, hermanos. Romanos capítulo Romanos, 8 capítulo 8 verso 19 al 23. Versículo 19 al 23. Porque el anhelo ardiente de la creación es el aguardar la manifestación de los hijos de Dios. Porque a ardente expectação da criatura espera a manifestação dos filhos de Deus. A criação aguarda, espera por a manifestação de los filhos de Deus. A criação aguarda, ela espera a manifestação dos filhos de Deus. Que manifestação de los de Deus? O que é a manifestação dos filhos de Deus? O que se perdeu com Adão e Eva lá no princípio? O que se perdeu com Adão e Eva lá no começo? Quando o Senhor lhe disse, senhoria sobre as aves, as bestias, Peces, los Quando o Senhor disse: Sejam senhores das aves, dos peixes, dos ventos, das bestas. Le dava ordens a toda a natureza e a natureza lhe obedecia. Dava ordem para toda a natureza e ela obedecia. Porque a criação foi sujeita à vanidade não por sua própria vontade, senão por causa do que ela sujeto em esperança. Porque a criação ficou sujeita à vaidade, não por sua vontade, mas por causa do que o sujeitou. Porque também a criação mesma será libertada da escravidão de corrupção à liberdade gloriosa de los hijos de Dios. Na esperança de que também a mesma criatura será libertada da servidão da corrupção para a liberdade da glória dos filhos de Deus. Porque sabemos que toda la gime a criação geme a uma e a uma está com dores de parto até agora. Porque sabemos que toda a criação geme e está juntamente com dores de parto até agora. Toda a criação geme com dolores de parto. Toda a criação geme com dores de parto. Quando uma mulher está com dolores de parto, Quando uma mulher está com dores de parto, entre mais acerca aproxima do nascimento, as contrações e os dores são mais fortes. Quanto mais se aproxima do nascimento, as contrações e as dores são mais fortes. Porque ela vai dar a luz. Porque ela vai dar a luz. Lo mesmo a criação. A mesma coisa a criação. Lo mesmo a terra. A terra está também. Está com dores de parto. Está com dores de parto. Gremendo. Gremendo. Por quê? Porque querer dar a luz. Por quê? Porque quer dar a luz. Um mundo novo. A um mundo novo. Ela quer eh, eh, regressar outra vez a los céus novo e a la terra nova. Ela quer regressar outra vez para os novos céus e a nova terra. Ela quer outra vez a Edén. Ela quer voltar para o Edén. Gemendo com dores de parte. Gemendo com dores de parte. Volcanes a erupção. Vulcánes, terremotos. terremotos, maremotos, maremotos las fuerzas de la naturaleza conmovidas, las fuerzas de la naturaleza conmovidas, porque está guardando, porque están aguardando, está esperando, esperando, por la manifestación, pela manifestación, de los hijos de Dios, los hijos de Dios, que es manifestación de los hijos de Dios? ¿Qué es la manifestación de los hijos de Dios? Los hijos de Dios que encuentran su lugar, los filhos de Dios encuentran su lugar, hijos de Dios que son posicionados. filhos de Dios que son posicionados. Hijos de Dios que llegan a una adopción. filhos de Dios que, de que chegam à adoção. Por eso dijo el profeta del Señor. Por isso disse o profeta do Senhor. No seja o que você não é. Não seja o que você não é. Porque Dios puso en el cuerpo, porque Deus pôs um corpo, los miembros como él quis Os membros porque Deus pôs não no como, corpo os membros como ele quis. Não como você quer. Não como você quer. Toda la creación gime. Toda a criação geme. A una ah, juntos esperando. Esperando que usted que você e eu encontremos nuestra posición. Encontremos nossa posição. Todo nos espera. Todos esperam. Dios nos espera. Deus nos espera. o que está debajo del altar nos espera. Os que estão Debaixo do altar. que estão debaixo do altar nos esperam. Dicen que claman hasta quando, hasta quando, Dizem que clamam até quando, até quando. La creación nos espera. A criação nos espera. Todo nos espera. Tudo nos espera. Que estão esperando? Que estão esperando? Que, que nós o obedecamos totalmente a palavra de Deus. Que nós obedecamos totalmente a palavra de Deus. Que estão esperando? Que estão esperando? Que nós o digamos amém a toda a palavra de Deus. Que nós digamos amém a toda a palavra de Deus. Todo nos espera. Tudo nos espera. Não vai acreditar que quando sucede um terremoto? Não faz acreditar que quando acontece um terremoto? Um terremoto? Um maremoto. E aí mortos? E há, e tem mortos. Perdas milionárias? Perdas milionárias. Y nosotros decimos que son los juicios de Dios cayendo sobre la tierra y en parte es verdad. Y nos que son los juicios de Dios cayendo sobre la tierra pero, y en parte es verdad. Pero recuerde que es la creación gimiendo con dolores de parto. Mas que la creación gimiendo con dolores de parto. Terremotos, maremotos, volcanes haciendo erupción. Terremotos, maremotos, vulcões entrando em erupção, enviando-nos mensagens a nós, enviando mensagens para nós, porque nos esperam, porque nos esperam, esperam que nós, esperam que nós encontremos nuestro lugar, encontramos nosso lugar, encontremos nossa posição, encontremos nossa posição. Por isso toda a criação geme, por isso toda a criação geme. Não somente são mensagens para o mundo pecador, não somente são mensagens para o mundo pecador, senão também, para os filhos de Deus, para os filhos de Deus onde estão os filhos de Deus a criação espera que, el hijo que o filho de Deus nuevamente chegue novamente a, de a ser o Deus da terra de orden outra vez e de ordens outra vez para y a natureza e a natureza obedecerá el verso 23 o verso, Versículo 23 e não solo ella y no solo ella sino que también nosotros mismos mas nós mesmos, que, tenemos la primicia del Espíritu, que tenemos las primicias del Espíritu nosotros también gemimos dentro de nosotros mismos gememos nós mismos, esperando la adopción esperando la redención de nuestro cuerpo a la redención de nuestro cuerpo Levanta vuestras cabezas porque vuestra redención está cerca porque está y no contristéis el Espíritu Santo de Dios y el Espíritu Santo de con el cual fuiste sellado para el día de la redención con el cual para o dia da corpos mortais se vestirão de imortalidade se E de corruptíveis se vestirão de incorrupção. Trompeta, e na última trombeta Estos cuerpos serán transformados. Estos serão transformados. Vendrá la transformación del cuerpo. Virá a transformación do corpo. la transformación La teofanía viene hacia la tierra. A vem a terra. Y se viste de cuerpos terrenales glorificados. Y e se veste de cuerpos terrestres glorificados. Esta es la redención del cuerpo. Esta es la redención del cuerpo. Regresaré otra vez allá, dijo el profeta del Señor. Volveré otra vez allí, dijo el profeta del Señor. E então, quando la teofania vênia a ser carne imortal outra vez? E então, quando a teofania vênia a ser carne imortal outra vez? Como lo era no princípio. Como era no começo? Vamos acercando no raio. Vamos nos aproximando disso? Isso é es de forma progressiva. Isso é es de forma progressiva. Batismo em água. Batismo na água. Novo nascimento. Novo nascimento. Crescimento. Crescimento. El, el selo. E o selo. La estatura del varón perfecto. ¿Hay estatura de un varón perfecto? Pero el total del pago. Más su total pago. Lo recibimos. No, lo recebemos en la resurrección. En la resurrección. Cuando venga la redención del cuerpo. Cuando venga la redención del cuerpo. Teofanía en carne inmortal. Teofanía y carne inmortal. regressaremos novamente voltaremos mais uma vez a nossa condição a nossa condição a nosso estado a, original a nosso estado original seremos entre 18 e 22 anos teremos entre 18 e 22 anos já não nos cansaremos já não cansaremos já não nos enfermaremos já não ficaremos doentes não nos arrugaremos não ficaremos enrugados seremos tão eterno como Deus é eterno seremos tão eternos como Deus é eterno el tempo Entró por causa del pecado. o tiempo entró, por causa del pecado. Cuando sucede el rapto, Cuando acontece el rapto? Son tres años y medio de la cena de las bodas del cordero. Son tres tres años y medio de las cejas las bodas del cordero. Esos tres años y medio son simultáneos con la gran tribulación. Esos tres años y medio ocurren ao mismo tiempo que a grande tribulación. Todo eso es tiempo. Todo es tiempo. Después de eso viene el milenio. Después esto Todo eso es tiempo. Todo es tiempo. Después viene El juicio do trono branco depois vem o juízo do trono branco onde a gente vai ser julgada segundo as obras que foram escritas em los livros onde as pessoas serão julgadas conforme as obras que foram escritas no livro e depois do juicio o trono branco e depois do juízo do trono branco a terra empieza a queimarse e a explotarse a terra começa a queimar e explodir recebe o baismo em fuego e espírito santo recebe o batismo do fogo e do espírito santo para purificá la de los gérmenes las bacterias el pecado para purificarse dos germes das bactérias e do pecado del político dijo dos, el profeta dos políticos disse o profeta de todo aquello con que el hombre la contaminó de todo aquello que o homem a contaminou después que recibe su purificación depois que recebe sua purificação el profeta del señor dijo o profeta do senhor disse eh, para aclarar un poquito para aclarar un poco el lago de fuego o Lago de Fogo que está em El Juízo do Torno Branco. Está no Juízo do Torno Branco. É toda a Terra queimando-se e explodindo. É toda a Terra queimando explodindo. Quando a Terra recebe sua purificação total. Quando a Terra recebe sua purificação total. Então se Juan, eu Juan, viu João? Vi un cielo nuevo, vi un cielo nuevo, vi una tierra nueva, una tierra nueva, y a la nueva Jerusalén, y a la nueva Jerusalén descendiendo, descendiendo como una esposa ataviada, como una esposa preparada. Cielo nuevo, cielo nuevo, tierra nueva, tierra nueva, donde mora la justicia. Donde mora la justicia. El que cree en él, y el que cree en él, tiene la vida eterna. Tiene la vida eterna. Y no irá a la condenación. Y no para condenación, Porque pasa de muerte a vida. Porque pasará de muerte a vida. Estará en el cielo nuevo. Estará en un cielo nuevo. La tierra nueva. La tierra nueva. La eternidad. La eternidad. Con un cuerpo glorificado. Con un cuerpo glorificado. Ese es el queda. Es el que hereda, Cuerpo glorificado. Cuerpo glorificado. No es otra cosa. Não é outra coisa? Se não teofania? sino teofania? carne imortal. Em carne imortal. Recorde que esse corpo teofânico. Recorde que é um corpo teofânico. Descende la Terra na ressurreição. Desce aqui para a Terra na ressurreição. E se, se vestem de, cuerpos de corpos terrenales. Terren terrestres. Glorificados. Glorificados. Aleluia. Aleluia. Alabanzas ao al Senhor. Louvado seja o Senhor. El tempo e a eternidade. O tempo e a eternidade. O pecado. O pecado? Interrompeu a eternidade. Interrompeu a eternidade. Isso que entrara el tempo. E isso fez com que começasse o tempo, entrasse o tempo. Póngase de pé. Coloque-se de pé. Ele pecado. O pecado. Algo muito terrível. É algo uma coisa muito terrível. E poderoso. E poderosa. Mas Deus enviou algo mais poderoso. Mas Deus enviou alguma coisa mais poderosa. E foi o cordeiro perfeito. E foi o cordeiro perfeito el cual quitó el pecado del mundo. O cauchi dou pecado do mundo. Aniquilou. Aniquilou. Esterminou. exterminou Crucificou el pecado. Crucificou o pecado. Y la incredulidad. E a incredulidade. En la cruz del calvario. Na cruz do calvário. Y ahora el que cree en el Señor Jesucristo. E agora o que o que crê no Senhor Jesus Cristo. Tiene vida eterna. Tem vida eterna. Y estará e en estará el, en los cielos nuevos. Nos céus e la novos e en tierra nueva. Na terra nova. Lo aman. O amam Lo aman con todo el corazón. ¿Lo aman con todo su corazón? Puede decir un gloria a Dios. Puede ser gloria a Dios. Puede decir un aleluya. Puede ser un aleluya. Puede decir un gracias al señor. Puede ser un gracias a Dios. No hemos hecho otra cosa. No hemos feito outra coisa. Sino repetir. Se repetir. Lo que dicen las cintas. O que dizem as fitas. Si nosotros siempre repetimos lo que dicen las cintas, se nós sempre repetimos o que dizem as fitas, estamos en la línea correcta. Estamos na linha correta. Estamos en el orden correcto. Estamos na ordem correta. Y eso es lo que va a producir el efecto. Isso é o que vai produzir o efeito. ¿Benéfico? Benéfico. En el corazón del pueblo de Dios. No coração do povo de Deus. Amén, hermanos. Amém, irmãos. Inclina tu rostro. Inclina sua cabeça. Vamos orar. Vamos orar. amado y bondadoso padre celestial amado y bondoso padre celestial en esta mañana hemos expuesto tu palabra nuevamente en esta mañana te hemos expuesto nuevamente tu palabra cómo es que el pecado siendo algo tan terrible como el pecado fue alguna cosa tan terrible es alguna cosa tan terrible algo tan horrible algo tan horrible, horrible interrumpió la eternidad que interrumpió la eternidad el plan que tú habías hecho un plan perfecto El plano que ainda que fuese un plano perfecto Foi interrompido por el Diabo. Foi interrompido pelo Diabo, mas este plano, Senhor Amado, mas este plano, Senhor Amado, eh, fue restaurado foi restaurado novamente. Foi restaurado novamente porque enviastes o Cordeiro do Calvário. Porque enviaste o Cordeiro ao Calvário. E pagaste por os pecados de nossos primeiros pais. Que pagou pelo pecado de nossos primeiros pais y los de todos e os pecados de todos nós. E os pecados de todos nós. Nosotros hemos creído em ti. Nos hemos creído en ti. Y tú has dicho en tu palabra que el que cree en ti tiene la vida eterna. Y o Senhor tem dito em tua palavra que quem crê em ti tem vida eterna. La eternidad fue interrumpida. A eternidade foi interrompida. Pero más tú siendo un Dios rico en misericordia, sendo um Deus rico em misericórdia, novamente um nos ha regresado a eternidade. Novamente nos tem levado para a eternidade. Cuando el hombre había perdido la comunicación y el compañerismo contigo. Cuando el hombre había perdido a comunicación y el compañerismo contigo. Por causa del pecado. Por causa del pecado. Con la muerte, crucifixión y resurrección del Señor Jesucristo. Con la muerte, crucifixión y resurrección del Señor Jesucristo. Tú trazaste una línea de comunicación. Tú trazaste una línea de comunicación. De la tierra a la gloria. De la tierra para la gloria. E já hoje nos podemos comunicar contigo novamente. E agora hoje podemos nos comunicar contigo novamente. A hora que sea o tempo que sea A hora que for, o tempo que for. Há uma linha aberta. Existe uma linha aberta para comunicar-se contigo, Senhor. Para comunicar-se contigo, Senhor. Tu nos hiciste a que novamente tivéssemos companheirismo contigo. Tu nos fez que novamente tivéssemos companheirismo contigo. Y eso fue porque y eso fue porque ofreciste un cordero perfecto. Ofrecisteis un cordero perfecto en la cruz del calvario. En la cruz del calvario. Padre celestial. Padre celestial. Te ruego en esta mañana. Te pego en esta mañana que te pasees por toda la audiencia. Que pasees por toda a audiencia. En la forma del pilar de fuego. En la forma de columna de fuego. Que toque todo cuerpo enfermo. Que toques todo cuerpo enfermo. Que todo demonio de enfermedad, que todo demônio de enfermedad, de sea echado fuera en estos momentos. Seja tirado fora neste momento. No importa que sean enfermedades incurables. Não importa que sejam doenças incuráveis. Toda enfermedad fue crucificada en la cruz del calvario. Toda doença foi crucificada na cruz do calvário. Toda cadena sea rota. Toda cadeia seja rompida. Todo jugo del infierno sea quebrantado. Todo jugo do inferno seja quebrado. Porque por tus llagas y tus heridas, porque por las tuyas llagas y tus heridas, hemos sido libertados, hemos sido libertados, hemos sido sanados, hemos sido curados en la cruz de Calvario, cruz del Calvario, a través de ese cordero perfecto, a través de ese cordero perfecto. Levanta cada hermano caído, levanta cada hermano caído, envíale un renuevo, señor, envíe un renuevo, señor, desde tu presencia, desde tu presencia, Padre, recóbrale su ánimo nuevamente. pai recobre seu ânimo de novo e permite que ele pueda novamente recuperar o gozo de sua salvação e permite que ele novamente possa recuperar o gozo da sua salvação fortalece a cada irmão debilitado fortalece cada irmão debilitado pai e todo irmão pai e todo irmão que ha abandonado as filas que tenha abandonado as filas fil a fita faz-lo que regresse senhor a fila faça com que ele regresse senhor padre pedimos todo esto Pai pedimos todo esto en el nombre del señor jesucristo amén En nombre del señor jesus cristo amén dios les bendiga mis amados hermanos dios les abençoe mis amados hermanos gracias por su tiempo obrigado pelo seu tiempo por poner atención por colocar atención y mi oración que el señor jesucristo les continúe bendiciendo y mi oración es que el señor jesus cristo continúe abençoando. sigan Amándose los unos con los otros. Sigan amando uns aos outros sobre qualquer coisa. Sobre qualquer coisa. Sigan amando a seu pastor. sigam amando a seu pastor. Sigam poniéndose al lado dele. Siga colocando ao lado dele. Eso fue lo que enseñó el profeta del Señor. isso foi o que ensinou o profeta do Senhor. Y eso póngase al lado de su pastor. Ponha-se ao lado de seu pastor. Y Dios le Deus bendecirá. E o abençoará. Deus os abençoe.